What does that mean? Olha o que a gente acaba de ganhar da nossa querida amiga Magda, Turkish Delight. I love this. Thank you. I don't know what it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you want a glimpse the future, you need space. Said you'll put down your morning guns. Would you follow me to wonders? Take my hand and walk beside me in a world of thunder. Fear is unimpaired. Bom, agora a Magda trouxe a gente aqui nesse café, mistura de café com loja de chocolates. Lindo esse lugar. E a gente vai tomar um chocolate quente, mas tem que escolher porque tem vários tipos. Olha, tem chocolate quente mais tradicional, tem chocolate quente com hortelã, tem com cereja, hibiscos, canela, tem com pimenta. A gente vai ter que escolher algum. So the days became weeks, it felt just like the night before. Nossa, que delícia! Chocolate com canela e alguma coisa mais aqui. Gone, but now I'm sure you were some of the best of things to find. Estamos aqui agora na praça principal, aqui em Cracóvia, e tá cheio de gente curtindo, que o dia tá bonito pra caramba. Então a gente tá aqui sentadinho um pouquinho, curtindo, batendo papo com a nossa amiga por aqui. A gente tá vendo aqui exatamente um dia de sol, um domingo de sol típico, um monte de gente aqui na área dessa praça central e curtindo, desfrutando, fazendo um pouquinho de people watching. É isso aí, simplesmente curtindo o dia fora de casa, porque foram tantos dias, né, trancados, porque tava chovendo, tava frio, e agora tá uma delícia. Up, up, up in a painted cup, I will pour my love from a cloud above. So bright I can see the lights taking you up and above the blue sky. Tastes good to be drinking all of the honey sweet brew of ours. I believe to believe is to feel the fire grow within. I believe to believe is to see how the present comes from dreams. Up, up in a painted cup, I will paraglide across the sky. Let flowers and tiny hearts shape in a line in the cup of ours. So sweet like a honeybee can buzz around a honey tree. Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly. Like a firefly. É uma pena, tinha uma loja de chocolate aqui, cara, sensacional. Mó barato pra poder mostrar pra vocês. Ela agora tá fechada. Era um lugar que tinha aula pras crianças, elas aprendiam a fazer chocolate. Mó barato, assim. E as pessoas faziam chocolate enorme, na vitrine, assim. Assim. Mas agora ela tá fechada. É uma pena. Aqui a gente pode comer algo que a gente comeu da outra vez, que é um negócio um pouco estranho, que chama-se tatar, que é um bolinho de carne cru com um ovo em cima. Parece ruim, né? Mas é gostoso. Unboxing.
Esse se chama Poncheck. E a gente vai... Eu vou experimentar, como sempre, apenas por uma questão cultural, né? De mostrar pra vocês o que que existe aqui de comida diferente. Dá licença, galera. It's quite delicious. É bem gostoso, viu? Bom. Super fresquinho, feito na hora. Rose. Geleia de rosa, rose jam. Yes. Really? Really. Tem uma geleia de rosa dentro. A gente acabou de alcançar. Tá sendo um trabalho de equipe aqui, que fique claro, porque todo mundo já deu uma mordida aqui. Agora eu vou experimentar esse geleia. É de rosa mesmo. Mentira, deixa eu provar. Muito bom. Adorei. A gente está num outro Milk Bar, a gente está vendo a parte da janta agora. Tá comendo muito, amor? Tô não. Sem intriga da oposição. Eu tô fazendo experimentos culturais apenas. Dá licença, galera. Estou aqui nesse Milk Bar e a Magda estava explicando pra gente que na época do comunismo, como não tinha muita comida, o pessoal vinha pro Milk Bar. E aqui existiam basicamente opções muito simples de comida. Aquele tipo de coisa que você comia e já dava aquela enchida assim, não precisava comer muito. Coisa bem simples que pudesse. Básico, né, e barato para poder encher a barriga da galera. E daí tinha uma das opções, era o caixa, que é uma espécie de. Como se fosse um. É até difícil explicar, porque a gente não tem isso normalmente no Brasil. Eu não sei explicar o que é. É um grão que a galera come e dá uma enchida, mas é um gosto pra gente bastante estranho, porque a gente não tá habituado no Brasil. A gente tá tomando aqui, eu tô tomando uma sopa, que tá deliciosa, diga-se de passagem. E tem aqui uma saladinha, a Paty tá comendo pirogue, tem uma sobremesa aqui também. E a parada toda é bem barata. A gente está na segunda rua mais importante aqui da Cracóvia, tipo assim, uma rua muito nobre, e ainda assim aqui tem esse Milk Bar e os preços são muito, muito baixos, muito baratos, né? Então é um lugar legal para a galera que quer comer, pagando bem pouquinho. Por exemplo, a sopa custou 5 slots, dá menos de 5 reais, né? O pirogue custou mais ou menos uns 9 reais. Então assim, as coisas têm um preço bem, bem razoável aqui. Till the snakes, drop, bom, e agora a Magda se foi. Ela acabou de chegar hoje às 5 da manhã da Turquia. Ela tinha ido para lá passar uma semana lá, pegando um pouquinho de sol. Estava bem cansada, mas a gente veio aqui, através de uma recomendação dela, veio fazer o Language Exchange. Tem uma galera aqui que se reúne para poder trocar ideia e um ajudar o outro a aprender outra língua. E a gente veio aqui ajudar a galera com o português brasileiro. Então, é isso aí. Vamos descer lá e ver como é que é esse negócio, porque a gente não sabe nem como é que funciona isso. Bora lá.
chegou aqui agora, e aí a gente está mais perdido que cego em tiroteio. Tem uma galera enorme que já estava conversando aí, aí a gente chega, fica meio boiando. Isso também acontece nos encontros do Couchsurf. Então rola aquela sensação assim, meio, caraca, o que eu estou fazendo aqui, né? Mas beleza, a gente vai ficando um pouquinho mais, ver se rola de conversar com alguém, se é uma conversa legal. A maior parte do tempo acaba rolando, algumas vezes não. É isso aí, rock and roll. Se não rolar, vai embora e vai fazer outra coisa. A gente acaba ficando aqui meio assim na entrada e na torcida para ver se chega alguma outra pessoa mais perdida que a gente. Porque quando a outra pessoa chega e é mais perdida, a gente já está aqui alguns minutos a mais que ela, a gente é tipo veterano, entendeu? Então aí fica mais fácil estabelecer uma conexão. A pessoa chega querendo conversar com qualquer pessoa que esteja aqui. E a gente já estava aqui nesse carro. Então, vamos ver, né? Quem sabe? Estamos esperando para ver se chega alguém aí. Ai, gente, estou muito feliz agora porque eu consegui comprar o que eu achei que eu fosse ter muita dificuldade, que é o óleo de peixe e a vitamina D, vitamina D3, que eu também achei que fosse ter muita dificuldade. Fala aí, galera do Casal Partiu, beleza? Rafael Procopio aqui falando para vocês. Eu sou professor de matemática, um aspirante aí a ser nômade digital também. Por que não? Já que eu trabalho na internet, pretendo viver viajando a minha vida, adoro esse tipo de vida também. E estive aqui com o Casal Partiu, pessoal que tem umas ideias fantásticas, vale muito a pena conversar com eles, conhecê-los, sair para passear, comer um pouquinho também, como a gente fez aqui na Cracóvia, na Polônia. Olha onde a gente está, na Polônia, né? Coisa louca. Então, se vocês curtem o trabalho deles aí também, não se esqueça, é muito importante que você se inscreva no canal para seguir os outros vídeos que eles podem lançar. Deixa o seu curtir, que também é muito importante para avaliar o vídeo. Deixa o comentário também. Vamos juntos aí, pessoal. Valeu, um abraço.